Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos à leitura do nosso calendário? Hoje é dia 8 e o dia da semana é quinta-feira. Nós estamos no mês de julho e o ano é 2021. Vamos à nossa atividade? Hoje nós vamos fazer uma fogueira. Lembra que na escola nós fizemos a brincadeira Pula Fogueira? Então, hoje nós vamos representá-la através do desenho. Nós vamos precisar de cola, tintas, um cotonete, giz de cera, lápis de cor e palitos de dente, tá bom? Se não tiver palito de dente, pode ser palito de fósforo. E caso não tenha, você pode também fazer o desenho com lápis de cor, tá bom? Vamos iniciar colando os nossos palitos de dente aqui na base da nossa folha. Eles serão os pauzinhos da nossa fogueira. Agora nós vamos fazer o fogo, né? Vamos usar a tinta vermelha e amarela para fazer o nosso fogo. Aí você vai dando carimbadas com o cotonete. Se você não tiver cotonete, você pode fazer com o seu dedo, tá bom? Agora ficou a parte da decoração. Aí nós podemos fazer outro elemento que também está nesses eventos juninos nessa época, que são as bandeirinhas. Então vamos fazer aqui em cima 2 varaizinhos pra gente fazer o desenho das nossas bandeirinhas, tá bom? A bandeirinha pode ser do jeito que você quiser. Dá para você fazer um balão daqueles que nós aprendemos em sala. Lembra que é um quadrado cortado ao meio. E fica dessa forma assim. Balão julino. E esse é o nosso desenho. Espero que vocês aí na casa de vocês caprichem. Pintem bem as bandeirinhas, deixem bem bonito, bem caprichado e não esqueçam de fazer o registro e mandar para a Prof ver, tá bom? Um beijo e até amanhã. Tchau!